Senhores, a instrução... Pera aí, tá faltando um guerreiro. Sargento, é o Dionísio. Ele tá chegando aí já. E essa barba aí, guerreiro? O senhor vai se fantasiar de Papai Noel? Eu não tive tempo, não. 50 flexões. Sempre tem que ter um brincante. Olha na... quem vem ali. Ah! Sargento, foi mal atrás aí, é que... 20 flexões, guerreiro. Que é isso, sargento, é que... Tá bom, aí ninguém aqui pode se atrasar, não, hein? O senhor é advogado dele? Sim, o senhor também nunca se atrasou na vida do senhor, na vida, não. Os dois aqui, ó, 50 flexões. Já cai, já cai. Vou tomar o meu café. Quero... Dois. Cessa aí na posição. Eu acho que os senhores são burros. Porque escolheram o pior cara pra justificar atraso. Por quê? Ele nunca se atrasou na vida, não, hein? O Azevedo tá aqui já faz 17 anos. E eu nunca vi ele atrasar. Tá bom, aí ele não adoece, não. Ele adoece e vem trabalhar doente, guerreiro. Não é X-Men, pronto. O militar é superior ao tempo e à doença. Você vai querer ver tudo, menos o Azevedo aqui dando instrução com febre. Bora, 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 só, bora, perdeu, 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 bora, bora, bora. Só tem uma, ó, só tem uma garrafa de... Vai também, chega pra cá. Aí, parceiro, já garantimos o café de hoje, pode crer. Minha garrafa de café, mano, pera aí, pelo amor de Deus, mano. Minha garrafa de café não, mano. Café não tá ficando, vai militar. Cara, o Azevedo tá osso. Tô precisando resolver meus consignados e a minha pensão. Mas não me diga que ele atrasou não, Sub. Não é da sua conta, alterador. Ah, tá aí. O cara que nunca se atrasou, 17 anos. Deus não dorme não, filho. Tava no mínimo numa festa ontem. Alguma coisa aconteceu com o Bigode. Calma, Azevedo. Tenha calma. Azevedo, fala comigo, Azevedo. Azevedo, eles levaram o quê, Azevedo? Dinheiro, carteira... Levaram o computador, levaram o que seu? Diga pra mim. O relógio. O relógio, senhor. Diga, Azevedo, o que foi que levaram? Diga, diga. Muito pior, senhor. Levaram minha garrafa de café. Ai, meu Deus. Ai, meu Jesus. Ô, sargento. Só a garrafa de café? Senhores, precisamos do retrato falado. Ela era desse tamanho assim, ó. Vermelha. Quando apertava aqui, ó, saía bem bonitinho. Bem... Mas o que é isso aí, pelo amor de Deus, sargento? A garrafa. Que garrafa? É o retrato lá do Meliandre. Ah, eu lembro que tinha um do queixão. Acabou de chegar as imagens de segurança do ônibus. Rapaz, o bicho tem um queixo grande mesmo. Ei, se eu ver esse bicho na rua, eu reconheço na hora. É ele. Queixão? Deixa eu ver aqui. Eu conheço. Isso aqui é boy queixudo e boy de tela. Eu conheço eles. Já é de costume eles fazer isso. Ah, é, né? E esses caras são procurados, tem até uma recompensa muito boa pra pegar eles. E eu sei onde encontrar eles, seu sub. E eu tenho um plano. E pode contar comigo. Eu tenho habilitação A, B, C, D, E, F, G, H e com ênfase em transporte público. E o que que tem a ver isso aqui com a missão? Isso aqui é um quartel ou uma autoescola loso? Loso não, viu? Cabuloso. Retrator. Sargento não. Hoje pode me chamar de Diego. E a senhora, eu chamo como? Eu me chamo de Nenel mesmo. Bora, bora, perdeu a fala. Bora, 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 passa, passa, passa. Bora, manda a cabeça, passa, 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 bora, bora. Oxi, Sub, tu não tava disfarçado? Como você sabe, eu sou totalmente operacional. E parabéns aí pela apreensão dos meliantes. E vai fazer o quê com o dinheiro da recompensa? Então...
Não acredito que você vai atrapalhar meu café de novo, não.